Deixa eu ver se vocês estão me ouvindo. Estão me ouvindo agora? Acho que agora sim, né? Legal, legal. Então eu vou começar de novo. Muito boa tarde, gente. Então, vamos começar o nosso encontro de hoje um pouquinho diferente, né? Então, para quem talvez não seja aqui de Ribeirão e nunca tenha participado de nenhum clube do livro nosso, nós somos um clube, então, de Ribeirão Preto. É um clube que faz parte das programações de incentivo de livro à leitura da Fundação do Livro à Leitura. Então, nós temos encontros mensais e o encontro de hoje é respectivo, então, ao livro O 15, da Raquel de Queiroz, que era uma leitura nossa do mês de março. Devido ao coronavírus e à quarentena, a gente não conseguiu fazer esse encontro presencial em março. E aí trouxemos, então, esse encontro para esse meio online, né, através da plataforma Zoom, para a gente não ficar, então, sem discutir esse livro e sem fazer o nosso encontro de março. Então, por isso que nós estamos aqui todos em videoconferência, todos online. Para quem não me conhece, meu nome é Gabriela Pedrão, eu sou bibliotecária e eu sou a mediadora do nosso Clube do Livro há 3 anos já. Então, eu estou muito feliz que vocês estejam aqui, que a gente tenha conseguido fazer esse encontro hoje, né? Um pouco diferente, a dinâmica muda bastante com tudo que está acontecendo, a gente acaba não conseguindo, então, por enquanto, ter esses encontros presenciais. Mas eu espero que a gente consiga conversar um pouquinho, então. Esse é um livro que foi escolhido para março, principalmente por conta da temática do mês da mulher. Então a gente ficou com um livro de uma autora brasileira, e aí então foi um livro escolhido com muito carinho, que foi o 15. E aí queria saber de vocês, a gente tem aqui uma dinâmica um pouco diferente, e vocês percebem que toda vez que tem alguém falando, o quadrinho da pessoa fica um pouquinho maior para quem estiver no computador e fica com uma bordinha verde para quem estiver no celular. Então, sempre que tiver na bordinha verde é porque é a pessoa que está falando. E aí, o que que eu ia pedir para vocês? Para a gente não ficar com muita interferência, quando a gente não estiver falando, vou pedir para a gente desligar o microfone, senão ele fica mudando. De repente, você faz um barulho e aí o seu som vai ficar maior do que o da pessoa que está falando, e aí vem o quadrinho, então fica uma certa baguncinha. Se ficar todos os microfones ligados, e dá um pouquinho de interferência. E aí, quando vocês forem falar, é só ligar o microfone e aí a gente vai adaptando aqui a nossa conversa. Para falar um pouquinho sobre o livro, eu estou com uma edição aqui muito, muito velhinha. Esse livro foi até uma experiência muito gostosa. Esse é do meu pai, e ele leu na época que ele estava no ensino fundamental. Eu descobri ele aqui colocado no meio do armário aqui das coisas dele. Ah, o da Maria Cristina também ali, ó, uma edição antiguinha. Que legal. Então eu descobri ele no armário lá e foi uma delícia ter lido a versão que era do meu pai. Até ele ficou super feliz quando ele viu. Então, só para a gente fazer uma pequena introdução sobre o livro aqui, esse livro foi publicado em 1930 e ele é o primeiro livro que a Raquel de Queiroz escreveu. Ela escreveu quando ela tinha só 19 anos, super jovem, né? É o primeiro romance que ela publicou. Então, a gente tem a Raquel de Queiroz, foi uma autora que faleceu em 2003, faz um tempinho já, quase 20 anos que ela faleceu. Faleceu aos 92 anos, ela era cearense de Fortaleza e escreveu vários outros livros bastante famosos, Dora Doralina, Memorial de Maria Moura. Depois, foi a primeira mulher a ter uma cadeira na Academia Brasileira de Letras e a primeira mulher que recebeu um prêmio Machado de Assis. Foi um livro muito gostoso de ler rápido, né? Eu não sei se vocês sentiram isso também. Um livro muito rápido de ler. É coisa de ler em um dia, quase, né? Sentar e ir embora. Com uma história bastante triste, né? É uma realidade bastante dura, uma história bastante triste, que a gente ela vai crescendo, né? No começo começa bem simples, bem assim, a gente fica até meio, ah, o que será que ela vai querer contar com essa história, né? E aí, ali para o meio, começa uma parte bastante triste, bastante dura. E aí, queria saber de vocês, o que que vocês acharam? Como foi essa leitura para vocês? Pode
Podem ficar à vontade, gente. Vamos conversar, senão eu fico só num monólogo. Eu gostei de ler, gostei. Eu gostei de ler. Retrata uma época, muita coisa interessante. Oi, boa tarde. Estão me ouvindo? Sim. Acho que agora vou aparecer também. Eu não consegui terminar a leitura a tempo, estou na página 53, mas eu já achei de uma riqueza incrível. Eu acho que dá para a gente explorar muito sobre a nossa cultura nacional. Eu entendo também que, além disso, a gente traz um pouco de algo com a realidade que a gente está vivendo agora. Porque lá eles passaram pela grande seca e como que as pessoas vão se resolvendo e a trama vai se desenrolando e as histórias de vida, cada qual no seu contexto, se entrelaçando diante de uma situação que tira a gente daquele lugar comum. Hoje eu relacionei essa grande seca com a pandemia que a gente está passando e de como cada pessoa se arranja nesse momento, né? Então, a Conceição, que tem um pouco mais de possibilidades e de oportunidade, ela consegue, de certa forma, ainda ajudar outras pessoas e tem uma situação um pouco mais confortável. O Chico Bento, que é o trabalhador, fica à mercê da Maroca, né? E acaba, a hora que ele lê a carta que o sobrinho dela deixa, falando que a tia dele resolveu abandonar o gado e que ele também estava, a partir de agora, largado à própria sorte, é uma situação bem triste que eu vejo muitos dos trabalhadores hoje no Brasil passando também, né? Porque apesar da ajuda receber, uma grande parte já estava na informalidade, né? E já tinha, inclusive, desistido de procurar emprego. Então, eu vejo uma situação que a gente pode vir a passar a partir de agora com o aumento da miséria e fim dessas relações. E também, para finalizar, para não me estender muito, a questão do racismo estrutural, né? Aparece muitas vezes na fala da Conceição e ela, sendo professora, o quanto que essa visão racista que permeou e ainda permeia a cultura brasileira, ela pode ter passado para os seus estudantes e o quanto que isso vai formando a nossa visão preconceituosa e racista. Acho que é isso, para começar. Eu acho que a gente tem bastante disso nessa história, né? Eu tenho algumas críticas, mas eu vou ouvir um pouquinho mais vocês antes de trazer. Mas eu acho que foi um livro que, principalmente, casou muito com esse momento, né? Que escolhe, assim, eu comecei a ler e eu confesso que eu até parei. Quando a gente adiou o clube, eu acabei até parando de ler ele em março, porque eu tava achando tão triste. E aí eu falei, nossa, gente, que coisa, né? Ler um livro sobre seca, sobre as pessoas fugindo de um lugar, as pessoas passando por uma coisa tão, tão difícil. Num momento como esse, foi uma coisa assim que eu falei, nossa, nunca imaginei que casaria ler um livro sobre isso, né? Pessoas fugindo de uma situação muito difícil com a gente passando por uma situação muito difícil. Foi uma coincidência totalmente inesperada, né? Mas alguém mais tem alguma coisa para dizer? Eu queria fazer uma ponderação, que eu acho que cada um de nós tem um olhar, né? Quando a gente lê e a gente faz as nossas correlações. Eu vejo, assim, como você vê um livro que se passou em 1915. Então, o que me chama a atenção, claro que naquela época as pessoas não tinham os direitos trabalhistas que hoje a gente tem, né? Então, os trabalhadores eram simplesmente abandonados à própria sorte, né? O dono lá da terra dizia, olha, eu não vou mais criar o gado e se vira, faz aí que vê o que você pode fazer, se quiser ficar aí, fica, mas por sua conta. E, então, assim, ele não tinha uma possibilidade nem mesmo de se deslocar dignamente. Outra coisa que me chamou muita atenção foi que, embora
há tantos anos, né, ela aponta o problema da corrupção, né, que é o desvio daqueles recursos que o governo estava oferecendo para as pessoas saírem das, né, do sertão para algum lugar onde elas tivessem meios de sobreviver, eles não chegavam até o seu destinatário final, eram destinados por interesses particulares. Você vê, é uma história que se passou em 1915, então nós estamos falando de uma história muito antiga e muito atual neste ponto, né? Porque eu vejo que, assim, embora a gente está se tratando de tragédias, porque foi uma tragédia, e parece que hoje a gente vive algo mais ou menos semelhante, não sei se chega a uma tragédia, mas é assustador, é tão problemático, talvez, quanto aquele grupo, né? Mas hoje eu vejo que a gente tem outros recursos, né? Tanto jurídicos para amparar pessoas que são mais desassistidas, embora tenha talvez um pouco mais de dificuldade de alcançar esse público, justamente pela quantidade de pessoas e tal, né? Mas, nesse sentido, é um livro atual, né, que fala da tragédia humana, né, das possibilidades da gente não se, quer dizer, na verdade, das incertezas da vida, né, do imponderável, daquilo que vem e a gente tem que enfrentar, né. Eu achei bem interessante, foi uma leitura prazerosa e um livro leve, e ao mesmo tempo muito profundo, delicioso de ler, uma descoberta muito boa para mim. É isso. Boa tarde, não sei se vocês estão me ouvindo. Sim. Ah, então, eu concordo um pouco com a Gabi, eu não achei assim um livro, ele é mais leve que o anterior, mas bateu com uma época meio triste, né? Então eu achei ele muito triste, a parte que tem, aquela família, fome, sede, no meio do nada, o filho morrendo e ela tendo que deixar o filho lá, enterrando o filho daquela maneira. Então, assim, foi, para mim, eu sou muito sensível, foi muito triste esse livro. E casou com a mesma época, né? Com essa pandemia toda aí. Então, eu não gostei muito por isso, pelo sofrimento da história e pelo casar mais ou menos com o que estava acontecendo com a gente. Então, achei ele bem... É um aprendizado para a gente dar valor, né, no que a gente tem em relação ao que foi na época, mas eu achei bem triste. Eu vou concordar com a Silvia, eu também achei o livro bem triste. Eu já tinha tido, eu fiz uma vez uma experiência de começar a ler, né, ele uma época, e agora eu acho que casou com esse momento que a gente está passando, e eu também estou no momento de uma demanda profissional muito grande, porque eu sou professora, então assim, eu estou tendo que fazer as aulas online, eu estou um pouco sem tempo, e eu não consegui me conectar muito com a leitura, eu acho que essa é a palavra que resume, assim, sabe quando você pega o livro, você tenta ler, você está vendo a importância da história, que a história é interessante, que ela traz uma narrativa bacana, mas eu senti uma falta de conexão. Eu não consegui seguir muito, faltou as últimas páginas, assim, para terminar, por essa questão foi de falta assim, de conexão, da tristeza, eu acho que eu senti isso nesse livro. Não foi tão agradável quanto eu gostaria que fosse. Aí por isso que eu quero participar aqui da discussão, porque eu quero ver a opinião de vocês. Gente, pensando... Eu concordo com todo mundo que está falando que foi um livro bem triste. Eu não sou de Ribeirão Preto, tá? Eu sou de Sertãozinho. Ainda bem que, sei lá, tem uma vantagem agora de ser online, aí eu consegui participar agora. E assim, aqui em Sertãozinho a gente tem um grupo de leituras que está começando também. A gente já tinha feito a leitura desse livro, porque por isso que eu tive o interesse de participar. E eu acho que casa muito com o momento, até mesmo na questão de a gente fazer um paralelo das demissões que está acontecendo, com o abandono realmente de liberar os gados e deixar todo mundo sem emprego, eu acho que é um paralelo interessante. E uma das coisas que
destacou para mim na leitura foi que, na verdade, eu nem conhecia a respeito aprofundadamente dos campos de concentração de Fortaleza. Sem adiantar assunto, mas isso foi uma coisa que me pegou de forma muito forte. E é isso, mais ou menos. É, eu acho que tem vários pontos aqui que são muito interessantes, né? Esse dos campos de concentração foi uma coisa que foi muito inesperada para mim também. Eu nunca tinha nem ouvido falar sobre nada disso, né? Mas eu vou voltar um pouquinho só sobre um ponto que a Jéssica comentou sobre não se conectar muito com essa história. E aí eu tive uma sensação parecida, mas eu vou aproveitar e vou... falar um pouquinho sobre a minha opinião sobre o livro em si, mas claro que isso é bastante particular. Eu tive uma impressão, na verdade, eu comecei essa leitura com muita expectativa, que seria uma leitura muito grandiosa. É um livro clássico, já foi lista de vestibular, né? A gente ouve a vida toda falar sobre ele, e quando eu comecei eu esperava por uma coisa muito sensacional. E eu tive a sensação de que eu não encontrei isso nessa leitura. Eu achei uma escrita que deixou um pouco a desejar, eu achei a narrativa dela um pouco superficial, e como é um tema muito pesado, muito sério, muito, né, eu esperava que fosse alguma coisa um pouco mais aprofundada. Eu esperava que ela fosse trazer mais sentimentos e sensações, porque ficou assim, para mim ficou uma história meramente descritiva de alguns personagens ali. Claro que isso já é o suficiente para a gente ver muito do que aconteceu e para a gente ter essa sensação de que é, nossa, muito pesado, né? A vida dessas pessoas era muito pesada, a condição do trabalhador, a condição, o lugar do patrão e o lugar que o patrão não assume na grande maioria das vezes, né? Isso dos campos de concentração, as questões raciais e até mesmo as questões sobre o papel da mulher. Eu achei isso tudo muito interessante, ela consegue trazer tudo isso, só que eu achei que ela não conseguiu desenvolver tão bem isso na escrita dela. Claro que eu também acho que é porque ela tinha 19 anos, no final de contas, né? É muito jovem, eu não li nenhum outro livro dela para saber se depois um livro como Doralina e até Memorial de Maria Moura, que eu sei que são livros que ela escreveu um bom tempo depois, não sei se a narrativa... ficou mais madura, né? Se ela conseguiu aperfeiçoar o estilo de escrita, mas eu senti um pouco isso, eu esperava que fosse uma escrita um pouco mais trabalhada, e eu não senti isso, porque aí me veio uma comparação... Não é seu mesmo, né? Eu achei que tinha alguém falando. Porque me veio... A gente acaba comparando, é inevitável, né? Depois de também 3 anos de clube, me veio um pouco da escrita da Isabel Allende, que a gente leu em janeiro, que também retrata, então, uma fase ali do Chile e essa coisa de falar um pouco de uma situação do país. Então, assim, muito diferente, né? Uma escrita robusta, uma escrita de fôlego, uma escrita que realmente consegue levar a gente e que traz sensações que eu achei que a gente fosse ter um pouquinho mais com Raquel de Queiroz e a gente não teve. E aí, é claro que é um pouco inevitável também a gente pensar em outros autores que escreveram sobre os temas de Nordeste, de seca, como Graciliano Ramos, como Jorge Amado. E aí eu achei que ficou assim, faltou alguma coisa para ser um livro fantástico. Mas eu achei uma leitura, ainda assim, uma leitura agradável. Mas eu acho que ele tem pontos que são realmente muito importantes. E aí queria saber se vocês tiveram essa impressão ou se isso foi uma coisa que foi muito particular minha, ou se mais alguém teve essa sensação também. Eu acho que também que a linguagem deixou um pouco a desejar, assim, eu não senti nenhuma conexão especial com nenhum personagem. Assim, a gente se compadece porque a gente entende a situação, mas assim, ela não sei se também se é o seu momento, se eu não estava bem para ler esse livro. Mas eu não senti que ela conseguiu transmitir toda essa carga emocional, parece que ela tenta ser mais poética, né, de elevar o sofrimento dessas pessoas, mas eu não sei, eu não senti nenhuma conexão muito forte com nenhum dos personagens, achei os diálogos muito fracos e não sei, não me pegou, infelizmente.
eu tive uma percepção diferente. É, eu senti, assim, até agora, né, leitura, como eu confessei, não deu tempo de terminar, é, me parecia histórias tão doloridas e tão profundas que há uma certa crueza na linguagem, uma forma mais direta, era até como quase uma estratégia de sobrevivência para a gente conseguir passar por aquelas histórias todas. Então, quando, acho que é Josias, né, o filho da Cordalina? Isso. Quando ele morre, é, que é uma coisa muito triste você ter um filho e ainda mais... É uma passagem rápida, né? Porque é que precisa ser rápido, eles continuam caminhando ali. Porque se você for internalizar aquilo ali, é como se você se enterrasse com o menino. Eu penso que não tem como você continuar. Enterra a família ali pela situação que eles estão passando. Então parece que é uma estratégia, né? E eu consegui sentir muita empatia. Acho que o livro me despertou e as histórias me despertaram muita empatia. É, tanto por aqueles personagens, mas também eu acho que pelos nossos aqui. Como eu estou em isolamento, todo esse sofrimento que estou passando na televisão, né, das pessoas que estão mais desamparadas, era como se eu estivesse apartada. E de alguma forma, o meu livro, eu consegui voltar a me conectar, como se a gente estivesse, e a gente está de fato, né, no mesmo, não vou falar mesmo barco, porque não é o mesmo barco, mas é, entrelaçados de alguma forma. Então, o livro conseguiu me trazer de volta. É, foi isso que eu senti em relação à escrita. Boa tarde, tudo bem? Boa tarde. É, as minhas impressões a respeito do livro, eu a princípio, eu esperava um pouco mais também do livro, acho que essa foi a impressão que todos aí, pelo menos até agora, colocaram. É, e as minhas impressões acerca do livro, elas trouxeram muita reflexão. Eu, de alguma forma, eu consegui visualizar as possibilidades, ou melhor, o que a necessidade do ser humano leva as pessoas a fazer. Dele, né? Então, a fala do Chico Bento, por exemplo, no momento em que ele mata a cabra e aí o dono da cabra intervém e ele, por um breve segundo, ele pensa em reagir. Ele só não reage porque com o punhal, com a faca que ele tinha, porque lhe faltaram forças. Ou seja, ele tinha um limite que, de alguma forma, foi ultrapassado pelas necessidades de sobrevivência dele próprio, da família, dos filhos e tudo mais. Eu inclusive, me lembrei das teorias de Maslow, né, das necessidades de Maslow, necessidade fisiológica, necessidade de sobrevivência, que sobrepõe a todas as outras necessidades que o ser humano possa ter. E aquela calamidade, aquela situação de extrema pobreza, de luta realmente diária pela sobrevivência, a fome, a sede, a escassez, enfim, isso tudo leva as pessoas ao seu limite e faz com que elas ajam de uma maneira que em outras situações elas não agiriam. Então, eu acho que o livro traz essa reflexão e faz com que as pessoas de alguma forma possam entender, mesmo à distância, mesmo não tendo passado por aquela situação na pele, faz com que elas tenham essa reflexão. O livro, de alguma forma, ele foi decepcionante, porque, ao meu ver, para mim, porque as histórias, elas tomam o seu caminho, elas fazem, elas levam o personagem, os personagens a algumas situações que dão um outro rumo a eles. Mas, de alguma forma, eu fiquei com a curiosidade de saber o que aconteceu
Chico Bento, depois que se retirou para São Paulo, para o São Paulo, o que que aconteceu com o Chico Bento depois que ele tomou esse rumo tão, de certa forma, inesperado para ele? E o que é que, aconteceu com outros personagens? O que teria acontecido com outros personagens do livro? Enfim, de alguma forma eu fiquei com essa curiosidade e acho que não houve um desfecho. Mas o livro ele traz muitas reflexões, sim. Achei, nesse sentido, muito positivo. Me recordo de uma frase que me deixou muito pensativo, né? Porque as pessoas dizem vivendo e aprendendo, e aí num determinado momento existe a colocação morrendo e aprendendo, porque para quem vivia aquilo na pele, a morte era uma coisa iminente o tempo todo, uma coisa que poderia acontecer e que elas viam a todo momento. E nesse sentido também é inevitável fazer um paralelo com o que a gente está vivendo hoje em função da pandemia. Então, as minhas impressões foram, entre outras, foram essas. Eu acho que ele tem pontos que são muito importantes, né? Que a gente, como a gente estava falando um pouquinho antes. E eu acho que o que a gente mais fica impressionado, e na verdade o que mais me deixou impressionada é como a gente nunca ouviu falar sobre isso, que eu vou voltar então na questão dos campos de concentração, né? Que a gente, então, para mim foi uma grande surpresa, eu nunca tinha ouvido falar nisso. Então, quer dizer, que coisa interessante, a gente passa por uma vida de escola, de história, e nunca na vida tinha ouvido falar sobre isso, sobre a existência desses campos de concentração, então por conta desse exercício de migração, né? Então eu acho que assim, foi uma coisa que me deixou bastante impressionada ver isso, ver essa, e com esse nome, né, naquela época. Então esse livro, bom, bem que esse livro foi lançado em 1930, então o uso desse nome me deixou um pouco, assim, falei, nossa, não imaginava, né, que existiria esse tipo de lugar com esse nome de campos de concentração. E ela fala muito brevemente, mas a gente tem a impressão de que eles eram, inclusive, vigiados, né? Então, assim, as pessoas que chegavam ali eram levadas para esses campos e elas eram vigiadas, de certa forma. Então, assim, é um trato mesmo bastante absurdo. A gente vê isso no Brasil e esse controle de pessoas, né? Essa coisa de uma ajuda que é mais ou menos uma ajuda, que é a questão da corrupção que a gente... que, se não me engano, a Jéssica mencionou aqui, me desculpa, a Jéssica ou a Tatiana? Então, a Tamara. Tamara, desculpa, perdão. Então, essa questão aí da corrupção eu acho bastante gritante. Naquela época a gente já tinha, e como a gente olha para hoje, vê, não é muito diferente. Na verdade, se a gente for pôr na ponta do lápis, não é nada diferente, né? Isso do... principalmente a questão das passagens, né, ali, que, então, uma coisa para ser dada, que era vendida, e vendida caro. Então, a gente lê e fala, no final das contas, a gente está aí há 70 anos desse livro e quase nada mudou, né, quanto a essas questões de corrupção. E a gente, como está um pouco distante dessa realidade do Nordeste, a gente acaba não vendo. Mas a gente sabe que a seca ainda é um problema seríssimo, né, que ainda assola algumas regiões de lá. Então, eu fiquei muito com essa sensação de ler e falar, nossa, tipo, esse livro poderia ter sido publicado há pouquíssimo tempo atrás, que ele ainda faria muito sentido em algumas questões, né? Pode falar? Claro, por favor. Eu também, né? Acho que como eu já tinha falado, eu achei super atual e não sabia que tinha sido uma coincidência esse tema da grande seca e a pandemia que a gente tá passando. Achei que era até uma indicação para mostrar várias formas de possibilidade de se encaminhar de vida mesmo, mas ele traz questões que são muito atuais e também se a gente pensar num tempo
de humanidade, né? Foi em 1930, são poucos anos, se a gente pensar dessa forma. Mas me fez questionar até algo que é muito atual, que é o discurso da meritocracia, né? Porque a gente tem isso muito forte hoje em dia, e esse discurso do se você quiser, você consegue, ou de quando alguém pede e passa por uma situação de necessidade, por que não vai trabalhar? E você vê muito isso na história do Chico Bento. Então, quando ele pede e as pessoas julgam ele ou não querem dar, na história da cabra mesmo, você está vendo aquela pessoa que está vendo ele roubar, que é uma situação bastante daquele momento, só que ela não enxergou toda a trajetória do Chico Bento e naquele momento ela está julgando ele por aquilo que ela acabou de ver. Então, como que esse discurso da meritocracia e do se você quiser, você consegue, vai trabalhar, ele não existe para nos causar um certo torpor, né? Para que a gente se exima desse olhar e dessa responsabilidade também, e até de se questionar. E é porque ele, de certa forma, ele fundamenta o outro discurso, que é aquele que desqualifica a violência como resultado de uma desigualdade social e da miséria também. E a gente vê como que isso está relacionado. No livro isso aparece. Então, quando ele vai pegar a cabra da outra pessoa, é porque ele está numa situação extrema, né? E a gente sempre volta nesse e fala, não, é uma questão de caráter. Em alguns casos, sim, mas como que essa relação desigualdade e miséria se relaciona com a criminalidade e violência também? Com certeza. E aí, a gente tem até uma cena no final, que eu achei uma das cenas mais fortes, que é um pouco sobre isso também, que é a cena ali que a mulher leva um menino para pedir esmola, né? Que ela usa um menino para pedir esmola, e aí no final o menino acaba morrendo, e aí a mãe briga com a mulher que usa o menino e fala que não cuidou dele direito, e aí agora como que ela vai conseguir sobreviver sem alguém para pedir a esmola para ela, né? Então, tipo, usando aquela criança como um objeto, e não se importando muito com o fato de que aquilo era um ser vivo, uma criança que acabou de morrer, mas que ele era um objeto de sustento que... Então, elas perderam o sustento delas. Então, assim, essa objetificação ali da criança, e aí é um pouco isso, né? A gente olhar o extremo que chega, o desespero, né? E é uma cena até bastante bonita da Conceição explicando para a avó, né? Não, vó, é isso. As pessoas chegam em tal ponto, a miséria, a fome, o desespero, chega em tal ponto que a pessoa perde a humanidade, né? E não, a gente não pode culpar a pessoa ali naquele momento pela atitude, porque são muitas coisas ali falando por ela, né? É a fome, é o desespero, é a miséria, é a situação que se encontra. Então, é como o julgamento é difícil. Essa cena eu fiquei bastante, bastante chocada, assim, né? Sim. Quando a gente lê. Eu até achei que fosse acontecer alguma coisa com a avó dela, né? Quando ela põe o menino dentro de casa, eu falei, nossa, essa avó, colocando esse menino dentro de casa, vai acontecer alguma coisa com ela, ela vai ser assaltada, né? E na verdade não, né? Na verdade é ali para mostrar então esse desfecho da criança e da mãe e da mulher e tudo mais. E aí eu parei, a gente parando para olhar, vê isso mesmo, né? Até que ponto chega. Às vezes a gente, que é o julgamento que o fazendeiro faz ali do Chico Bento, né? Naquele momento, né? Ladrão e etc. Mas sem olhar, então, para a voz que realmente fala, que é a voz do desespero naquele momento ali, né? Da necessidade, da aflição num nível extremo. Então, eu achei que esses pontos são muito bem colocados por ela. Tem alguns outros pontos que eu achei que são interessantes. Uma coisa que eu achei, assim, que é claro que a gente tem que levar em consideração, que é um livro de 1930, mas ele tem algumas questões feministas que são interessantes, principalmente vindo ali da voz da própria Conceição. E aí o que eu acho... achei que parece que ele tem um tom meio autobiográfico entre a Raquel de Queiroz e a Conceição, né? Porque elas têm mais ou menos a mesma idade. A Raquel de Queiroz era de uma família,
né, financeiramente bem ali, estabilizada, tanto que eles foram para o Rio de Janeiro na época da Grande Seca. Então, assim, eu me vi ali lendo e pensando muito na própria Raquel de Queiroz falando com a voz da Conceição. E aí a gente tem essas temáticas feministas que são bastante interessantes ali na voz dela e bastante contraditórias, porque ao mesmo tempo que a gente tem uma personagem ali que diz que vai ficar bem sozinha, que não quer casar, que não liga para filhos, que não liga para uma série de coisas, ela fica revoltada quando ela ouve falar sobre o Vicente, então, tendo um caso, um romance ali, com uma das empregadas da fazenda. Então, e aí vem questões raciais, vem uma fala totalmente racista ali da Conceição, que é uma professora, né? Então, que deveria ter esse papel aí de realmente ir contra. Então, eu achei, assim, essa contradição que ela coloca, eu não sei se é por conta da época, um pensamento mesmo, ou se ela quis mesmo deixar isso nítido, né? Esse contraste entre a Conceição professora e mulher e com as ideias, e a Conceição que amava um homem e se decepcionou com esse homem. Então, assim, eu achei esse equilíbrio, esse desequilíbrio dela entre o que ela pensava e o que ela realmente fazia, é bastante interessante, né? Você vê que ela se colocava como uma moça muito à frente do tempo, mas em algumas questões nem tanto. Então, achei assim, esse desequilíbrio no discurso dela, uma coisa interessante, porque aí, né, até que ponto também ela conseguiu ser tão neutra no pensamento dela? Na verdade, não, né, porque ela tinha ali o discurso racista, ela tinha ali o pensamento da mulher que tem que ser meio que protegida também. Então, eu achei esse diálogo entre as duas frentes dela interessante. A gente tem também um pouco do... eu achei o olhar do patrão ali, que isso foi uma coisa que me incomodou um pouco, sobre o olhar do patrão muito bonzinho. A gente tem o olhar do patrão que não tá nem aí para o seu funcionário, né? Que é o caso ali da patroa do Chico Bento, que colocou o gado para fora e o Chico Bento e tudo mais. Mas esse olhar do rico, que é muito bonzinho, que é muito benevolente, isso me incomodou um pouco também ali na fala que é um pouco da Conceição e da mãe Inácia. Então, assim, essa coisa que parece que eles estão tratando as pessoas que estão ali no campo de concentração como se fossem, assim, bichinhos, né? Eu tive um pouco essa sensação que me incomodou um tanto, de que ela estava ali muito boazinha e tratando, mas, assim, eu achei que não tem aquela humanidade de tratar como igual. Então, isso eu achei que ficou um pouco distante. É claro que a gente leva ainda em consideração a época, mas eu achei que não tem tanta humanidade no fazer dela. Principalmente quando ela pega o menino. Que aí ela pega o menino ali com a sensação... Primeiro eu tive a impressão de com a sensação de que ela devia, porque ela era madrinha. E depois parece que o menino virou tipo um bichinho de estimação dela, né? Que aí ela não tem uma coisa muito maternal. Claro que ela tem uma felicidade, uma satisfação na criação dessa criança, mas eu não senti ela muito maternal. Tanto que na hora que a avó vai voltar para a fazenda, a avó fala, né? Eu levo o menino, eu crio, eu dou atenção. Ah, não, ele pode ficar com uma negra que trabalha aqui enquanto eu tô na escola e depois quando eu voltar ele tá comigo. Então eu fiquei com essa sensação assim que me incomodou um pouquinho. Alguém pensou igual a mim ou não? Ô, Gabi, eu percebi que eu acho que é pela sofrência, pelo jeito que eles viviam, né? Eu acho que ela gostava do menino, mas ela era meio seca, meio, né? Não sei o porquê, mas eu percebi assim, um pouco de carinho pelo menino. Madrinha, e por ela não ter filho, gostava mais daquele jeitinho dela. Eu acho que não era nem por criar ele como um qualquer. Eu acho que o estilo deles era meio... Não tinha muito carinho, né? Nem dela, nem da própria mãe. Eu acho que a necessidade de sobrevivência ali não tinha muito apego como mãe e filho, ou no caso dela, como madrinha e afilhado. Ela queria cuidar, queria o bem, mas não tinha muito
eu não sentia esse carinho, assim, dela com o filho, com o afilhado, né, com o menino. Eu acho que nesse ponto a gente pega bastante naquilo que acho que a Tatiana que falou, que é mesmo o retrato do racismo estrutural, né? É realmente pensar que eles são diferentes, né? Ela é diferente do menino que ela pegou. Eles não são da mesma, sei lá, classe social, eles não são iguais. Então, a forma como que ela trata já mostra um pouquinho da diferença, que por mais que ela vai cuidar dele como humano, não é humano igual ela, né? Eu acho que essa parte também me tocou bastante. Eu realmente achei também que ela tratava ele como um bichinho, até mesmo a forma como ele era descrito, como ele estava subnutrido, a violência que ele tinha, né? Como eles davam leite, parecia realmente que ela pegou um gatinho e estava tentando amansar ele, porque ele estava muito arisco. Mas eu acho que vai muito por aí. Até mesmo o jeito que ela fala da outra mulher, quando ela estava com ciúmes do Vicente, vai muito também na questão do racismo estrutural mesmo, de como eles se tinham essa consideração de serem diferentes. Eu percebi também essa... Parece que ela faz toda essa... Por trás de toda essa caridade tem aquele auto-engrandecimento, assim, que você falou da Casa dos Espíritos, ela me lembrou um pouco a Férula, que é a irmã do Esteban, né, que ele chama, o personagem principal. Ela fazia caridade simplesmente porque ela queria se sentir especial, altruísta e etc. Eu não sei explicar bem exatamente por quê, mas algo nessa visão dela, da Conceição, me transmitiu um pouco esse tipo de olhar sobre os necessitados, né? Como se a pessoa fizesse caridade simplesmente para afagar o próprio ego e não simplesmente para fazer o bem, né? Não sei, ela realmente me transmitiu isso. E também acho que, de novo, dialoga muito com a questão atual, porque a gente tem uma crítica, né, em relação à elite brasileira, que ela é bastante adepta, assim, à caridade, como isso que o Felipe acabou de colocar, como um modo de aplacar a consciência e numa questão mais egóica, mas caridade é completamente diferente de justiça social, e a justiça social, que é o necessário para que a gente não precise ter a caridade nesse formato, pelo menos, isso não encontra eco na defesa, né? Porque isso requer redistribuição de renda, redistribuição de poder, e nisso essa luta não se junta. Eu ia dizer que eu concordo com a Tatiana. É esse olhar mesmo da diferença e da injustiça social, né, que se perpetua na nossa sociedade, infelizmente. As classes melhores, né, que estão acima, elas fazem favores. E na hora que precisa. Mas não estão interessadas na justiça social, né? Ela mostra muito claramente, o livro é um retrato, assim, eu acho que o nordestino ele tem um jeito diferente de afeto, até entre a família, mostra ali a tia que fica no meio da estrada porque encontra um trabalho, porque assim, aquele sofrimento que eles vivem é tanto que qualquer porta que se abre, qualquer possibilidade para comer, né? Então, eles vão se desvinculando. A ida para São Paulo, quantos nordestinos não foram, né, para São Paulo? E isso é verdade, né, na nossa história. Eles vão, ficam por lá, vão viver a vida lá. Não tem resto da história, é essa que é a história, né? As pessoas se retiram do seu ambiente para sobreviver. E aí, mas a gente vê que a diferença é do tratamento que existe dos mais beneficiados, né, economicamente, com os demais. Eles olham aqueles como de uma forma mesmo desumana, né? Não tem empatia, né? Tem favor.
triste, né? Mas é. É, eu vejo bastante assim também. Eu achei que, para mim, particularmente, essa foi a grande questão do livro, né? Apesar da seca, apesar ali da linha do Chico Bento, apesar de tudo isso, eu fiquei com, para mim, a grande questão do livro sobre isso, né? Sobre o poder dos ricos e o quanto eles estão fazendo ou não pelas pessoas aqui numa situação como essa, né? Então, eu acho interessante que, em alguns momentos, parece que ela também tenta, quando ela fala sobre o acadêmico, o professor, a professora, o lugar da Conceição ali, e as outras pessoas, eu achei bastante interessante que ela coloca, por exemplo, o personagem do Vicente no lugar de um homem muito simples, um vaqueiro. Ela fala vários momentos que ele tem lá a ignorância dele, etc. Então, ela coloca ele como um homem muito simples, da roça, etc. Mas se a gente for parar e ver, na verdade, ele é um homem rico. Ele é um dono de fazenda. A única diferença é que ele não foi estudar em outro lugar, mas ele é um homem rico. E aí eu achei bastante interessante ela equiparar ele ao resto dos personagens ali que são os trabalhadores, que são as pessoas que estão com ela na fazenda, e dizer que ele não é tão bom assim para Conceição, só que se a gente for ver mesmo, ele é um patrão, ele é um homem rico, e ele também é um homem rico que não fez muito para ajudar ninguém que estava ali, né? Ele, quando ele vai negociar com o Chico Bento, ele poderia ter ajudado um pouco mais a família do Chico Bento, por exemplo, mas ele não ajuda. Ele até, né, vê ali na hora de negociar o gado, a mula e etc. Ele tenta negociar com ele, ah, o que eu posso fazer, o que eu posso comprar, mas assim, é tudo muito no limite do que é justo para ele e etc. Então eu achei bastante interessante a forma como ela coloca os personagens, sem dizer muito sobre eles, e a gente acaba com a impressão de que eles são, que tá todo mundo mais ou menos no mesmo barco, mas na verdade não, né? Na verdade não estão. E depois, no final, a gente vê que, na verdade, quem sobressai, né? Quem termina bem a história são os donos das fazendas, os ricos. E aí, do resto, a gente não sabe. Então, eu fiquei um pouco mais essa mensagem sobre essa desigualdade e essa diferença que é gritante mesmo, né? Apesar dele ser um romance dito regionalista, eu senti um pouco de falta, que eu queria ter visto um pouco mais profundo essas questões, assim. Eu achei que ela não trouxe tanto, apesar dela falar da seca, apesar dela trazer as pessoas que moram ali. Eu gostaria que ele tivesse sido um pouco mais profundo na questão das regiões, na questão dos costumes. Porque para mim o que ficou mais foi isso do trato das pessoas, que realmente eu acho que vocês têm muita razão, que eu acredito que numa época como essa não é possível ser tão amoroso, ser tão caloroso, ser tão carinhoso, não sobra espaço para isso, e eu entendo, mas eu gostaria de ter visto um pouco mais de tradição, de realmente algo regionalista, que eu achei que ficou um pouco superficial na história. Era uma coisa que eu gostaria muito de ter visto. Por um acaso, eu, ao mesmo tempo que eu estava lendo o 15, eu estou lendo também Gabriela Cravo Canela, do Jorge Amado, que se passa mais ou menos na mesma época. Se eu não me engano, Gabriela se passa entre 1915 e 1920, e esse livro se passa em 1915. E aqui a gente tem bem ilustrado pelo Jorge Amado um pouco mais dos costumes, um pouco mais do povo, um pouco mais da rotina. Nesse caso, no caso de Gabriela Cravo Canella e Ilhéus, né? Então, assim, para mim foi bastante... foi muito gostoso ler os dois, porque a gente está falando de dois extremos. E extremos mesmo, né? Enquanto o Kim está falando de uma seca absurda, Gabriela Cravo Canella está falando sobre quanto Ilhéus está prosperando
em torno de 1920, está se tornando uma cidade altamente civilizada e cheia de riquezas e expansão da plantação de cacau e etc. Então, é muito interessante você ver os dois extremos ali, né? O extremo da necessidade, do desespero, da seca, da pobreza, e, por outro lado, o extremo da riqueza e da prosperidade. Só que o que tem exatamente em comum entre os dois é o fato da corrupção. Então, ela está presente nos dois livros e é escancarado. E aí eu achei isso uma coisa muito interessante de a gente ler e pensar em hoje e fazer essas conexões, né? Isso é muito nosso, né? É triste de falar, mas é muito Brasil. E quando a gente lê literatura brasileira assim, fica muito escancarado, né? O que é o Brasil. Então, eu fiquei muito com essa... no final, para mim, foi essa a mensagem. Foi isso que ficou mais para mim do que a própria seca e etc. Mas eu queria ouvir mais vocês, gente. Vocês estão tão quietinhos. Tem tanta gente aqui, ó. Tô vendo um monte de gente. É sobre a questão dos costumes, eu senti falta também. Mas, não sei. Acho que é por isso que eu não gostei tanto. Porque eu achei os personagens todos... Tirando a Conceição, assim, todos eles são muito rasos, assim, eu acho que não tem nenhum deles tem, sei lá, não explora muito a personalidade de ninguém, eles podem ser reduzidos a alguns estereótipos, por exemplo, o Vicente é o vaqueiro bronco, ela é a professora mais esclarecida, aí a avó é uma avó, então, eu não sei, acho que não teve muito espaço para muito explorar esse grande caldo cultural, né, que teve. Não sei. E eu tive a impressão também que esse distanciamento que eu senti da história é mais... Eu tive a impressão que é como se ela contasse uma história de seca como ela imagina que fosse e que ela não viu de muito perto. Talvez porque ela tem... Você falou que ela tem uma condição melhor, né, a Raquel de Queiroz. Parece que ela viu meio de longe, assim, e ela conta como ela imagina que aconteça, mas acho que por isso que ficou um pouco frio demais para mim, não sei. Eu não sei se é uma viagem minha, mas talvez eu tenha feito até mesmo uma outra leitura. Tanto lá que no comecinho mesmo ela faz umas descrições mais a respeito da terra, do chão batido, do calor e tudo mais, falando sobre o ar e como que era, do Vicente mesmo montando a cavalo, da lagartixa correndo e tudo mais. E aí, eu não sei, talvez que me parece que ela é muito mais descritiva na questão da seca, na questão da morte, na questão tipo, da falta de recursos, na questão de todas as ausências possíveis. E aí, as pessoas estão lá como, sei lá, igual o Felipe falou, são talvez alguns estereótipos de pessoas e tipos de pessoas que estão sobrevivendo a isso. Pode ser também, porque eu vi muito ela sendo bastante descritiva na questão do ambiente em si, não dos personagens. Talvez pode ser um caminho também para ler o livro. E eu também senti falta, assim, um pouco de uma cultura que nos amarre. Nos amarre, eu digo assim, nós que estamos aqui, nascemos no Sudeste ou em Ribeirão Preto e vivemos aqui. Porque sempre que eu leio algo do sertanejo, parece que ele é mais integrado na medida em que, por exemplo, ela descrevendo aqueles territórios e sempre vem o nome de várias plantas que tem, árvores e tudo. Aqui, onde a gente vive, na Mata Atlântica, que se mistura com o Cerrado, eu, pelo menos, pouco sei de muitos nomes, né, dessa nossa vegetação característica. Então, parece que aqui a gente é um pouco mais desintegrado e desterrado do que uma cultura sertaneja, por exemplo. E isso, eu acho que impacta no pertencimento. Eu nasci em Ribeirão Preto, mas... Até hoje eu não tenho uma sensação de pertencimento a Ribeirão Preto. Já morei em vários lugares e ainda não desenvolvi uma sensação de pertencimento a nenhum deles, né?
E parece, eu não sei se isso é um olhar de quem vê de fora, né? Porque eu não sou sertaneja, que eles têm isso, tanto com o local, quanto com a cultura, quanto com o ambiente mesmo. E eu acho isso diferente da gente. Eu até gostaria de ouvir mais sobre isso, porque queria saber se é algo compartilhado e tentar entender isso, porque eu não tenho hipóteses para esse entendimento. Eu acho que eu concordo um pouco com você sobre, sobre isso da visão, né? Eu tenho um pouco a sensação de que, no geral, e especialmente no Nordeste, eu também não sei se é porque quando a gente passa por dificuldades e quando a gente vem de uma região que é cheia de dificuldades, talvez o povo se transforme. E a gente mora numa terra próspera, né? Estar em São Paulo é muito diferente. A gente mora num lugar próspero que não existe muitas dificuldades, né? Então, assim, a gente não é assolado por tragédias e por desastres naturais, nada disso. Então, eu acredito um pouco que é diferente, né? Eu acho que o olhar como a gente olha o nosso redor é diferente. E eu acredito, sim, que o pertencimento é diferente. Eu acho que eles têm um olhar muito, muito deles, da terra, do, né? A gente vê isso um pouco lá na mãe Inácia, né? Que ela fala que o lugar dela é ali, que ela gosta da fazenda, que ela gosta, né, daquele lugar, que ela gosta do Quixadá. E, se eu não me engano, isso era uma coisa muito da Raquel de Queiroz também, porque, se eu não, pelo que eu vi, ela tinha uma fazenda no Quixadá, que ela teve até o fim da vida, que depois se transformou numa reserva natural, a fazenda dela lá, e ela tinha muito isso de estar sempre no Quixadá, de ir sempre ao Quixadá. Então, a gente tem, eu acho que é um pouco diferente. Particularmente, eu sou muito, eu sou bem interiorana, eu falo que eu não gosto muito de cidades grandes, etc. Então, eu me sinto muito pertencente aqui. Tenho muito isso em mim, gosto muito da cidade, me sinto muito na minha casa. Mas eu acho que isso também é muito particular, mas ainda assim não é a mesma coisa, né? Eu acho que é um pouco isso, não é o mesmo pertencimento, não é... Porque eu acho que é isso, eu acho que a vida próspera acaba não permitindo que a gente tenha uma sensação semelhante. Eu vejo um pouco isso. Eu não sei, eu acho complicado fazer esse tipo de generalização assim, o nordestino tem essa visão, porque a gente está vendo um recorte muito particular de uma autora com interesses específicos que ela está tratando justamente desse tema. Então, eu não sei se a gente pode concluir qualquer tipo de como eles encaram o ambiente, ou etc. Talvez também porque eles têm um contato muito próximo com a terra, com a roça, né, os personagens do livro, então é natural que eles tenham mais engajamento assim, com a natureza. Mas, não sei, talvez se a gente visse, fosse para cidades pequenas do interior aqui de São Paulo, a gente encontrasse a mesma coisa. Né? Às vezes, é simplesmente o fato que a gente vive em cidades maiores, ser mais urbanizados, isso já seja razão para a gente já não ter tanto essa proximidade com a natureza ou com o nosso ambiente, sei lá. Vocês estão tão quietinhos, gente, tão tímidos. Nosso grupo não é assim lá na Fundação. Mas eu acho que... Alguém ia Gabi? Falar? Oi? Não, a Silvia. É que esse livro chocou um pouco. Por isso, pelo momento, né, pelo mês que a gente leu e em seguida teve tudo que está acontecendo. Então, eu acho que... Por isso que a gente não, eu, pelo menos, não tenho muito o que falar. Assim, eu achei ele bem triste em relação a isso. Acho que, não sei se a maioria também pensou isso, o resumo desse livro para mim foi isso. Eu tive um pouco essa sensação também. Eu acho que ele levanta algumas questões, mas, ao mesmo tempo, a gente acaba ficando mais nesses pontos e ele não trouxe... outras coisas, né? Como outros livros. Eu acho que nesse momento é difícil também, né, gente?
de digerir tudo. Eu tive um pouco essa sensação. Eu terminei e eu fiquei pensando se eu tinha entendido tudo, se eu tinha conseguido digerir tudo, porque é difícil a gente se atentar e se dedicar tanto numa leitura, por exemplo, num momento como esse, né? Que a gente é bombardeado por mil coisas, mil informações, mil acontecimentos que mudam hora a hora, né? Então eu achei também que foi um pouco... A experiência da leitura foi diferente, né? Como a gente nem imagina o quanto o externo interfere, né? Até mesmo nessas coisas que são super pessoais e interiores, que é uma atividade de leitura. Eu não imaginava. E mexe muito, né? Muito mesmo. Bastante. Mas eu acredito também que alguns pontos talvez não tenham sido assim, ficado bem claros, dado a pouca idade que a autora tinha na época. Porque nós temos percepções dos problemas de acordo também com a nossa idade, com a nossa vivência. A vivência que eu tenho hoje, como eu sinto, como eu falo, é totalmente diferente de quando eu tinha 15 anos. Talvez, eu não sei, não conheço toda a obra dela, tenha sido por isso também. Que ficou alguns pontinhos assim que a gente não conseguiu sentir muito bem. Ou ela não soube transmitir, não tenho certeza. Eu saí com essa impressão também. Eu achei que talvez um pouco do livro é realmente, né? Isso é uma primeira obra, né? Então, quer dizer, é o primeiro livro que ela escreveu, é super jovem. Então, eu acho que a gente sai um pouco com essa sensação, né? Eu fiquei até com vontade de ler outros livros dela. Eu sempre tive muita vontade de ler o Memorial de Maria Moura. Eu só não coloquei ele no calendário, porque, se eu não me engano, ele é muito longo. Então, era um livro que seria um pouco mais trabalhoso para a gente ter no clube, no mês, etc. Então, por isso que acabou que a escolha foi o 15. Mas é um livro que eu tenho bastante curiosidade também. Quem sabe num próximo calendário a gente não inclua e etc. Mas eu achei também, né? Porque 19 anos é muito pouco, né? Até eu me acho jovem demais para algumas coisas. Então, eu acho que tem isso. Verdade. Mas eu acho que, no geral, foi uma leitura interessante, né? Eu fiquei feliz, assim, de ter tido essa experiência, de ter conhecido alguma coisa. E eu saio feliz porque eu continuo com vontade de ler outras coisas dela. É duro quando a gente termina e fala, nossa, não deu nem vontade de ler outra coisa da pessoa, né? Não vou nem insistir. A gente já teve, eu já tive livros no clube que depois eu fiquei desinteressada. Mas esse é um livro que ainda me deixou com vontade de conhecer outras obras dela. Então, eu acho que isso é interessante. Pelo menos fica... E eu achei bastante... apesar dos pesares, é também interessante a gente ler um livro com um tema desse, vivendo o que a gente está vivendo. Então, assim, é difícil para a gente digerir, mas, ao mesmo tempo, é uma sensação de, tipo assim, muita gente já viveu períodos muito difíceis, né? Então, nós não estamos sozinhos vivendo o que a gente está vivendo hoje. Apesar dos pesares, dá uma sensação de, realmente, de vez em quando acontecem algumas coisas aí que mexem com tudo e com todos, né? Então, para mim, no final das contas, até foi uma experiência, não vou dizer agradável, porque não tem como ser agradável, né? Mas uma experiência interessante. Eu fiquei um pouco com isso. Sim. E pensar aí, que três anos depois chegou a gripe espanhola, né? Três anos depois da história, foi a gripe espanhola. Difícil. Bem difícil, realmente, né? Tem todos esses fatores e a gente vai vendo que faz parte até da nossa história geral, né, da humanidade passar por momentos assim, né, são guerras, são secas, são pandemias, então a gente está sempre passando. Eu acho sempre muito interessante esse exercício de olhar para a literatura
porque a literatura responde muita coisa pra gente, né? Então, é sempre um exercício de você ler e olhar um pouco pelo olhar do outro um momento. Então, eu acho que isso é incrível. Por isso que eu acho que foi um exercício de se fazer. Ler um livro como esse, vivendo uma época dessa, faz algum sentido também, né? Faz, faz. Gabriela, eu li esse livro em fevereiro, porque eu já tinha lido O Colecionador há muitos anos, e eu falei, não vou reler O Colecionador. Foi um livro que me impactou demais, e uma história que eu não queria rever. Então, eu li um pouquinho antes, e eu acho que ele me preparou para um... Sabe, foi uma experiência interessante para mim. Valeu a pena. E pensando nisso, a gente saiu realmente, né? A gente teve uma sequência de livros aí pesada, né? Porque a gente saiu do Colecionador, que é uma história bem sufocante também, né? Aí para uma história de seca, enfim. foi uma sequência dura de leituras, né? E aí, aproveitando já, o pessoal me perguntou se vocês estão gostando dessa experiência, se vocês gostaram, e se vocês acham que a gente poderia manter para o nosso livro de abril, então, um encontro online. Eu acho que podemos, né? Porque eu acho que vai ser difícil que a gente consiga fazer o encontro presencial em abril também, até mesmo em maio, né? Muito incerto. E aí, então, a gente está tentando organizar para que a gente continue com os encontros online. Eu só não sei ainda, porque isso é uma decisão que a gente vai tomar lá com o pessoal da Fundação, se o nosso clube de abril ficaria no mesmo dia, porque seria no dia 18, mas eu acho que está muito perto, né? A gente tem 2 semanas aí, então, para finalizar a leitura, e eu pensei em pedir para o pessoal para a gente colocar, então, no dia 25. Aí a gente teria 3 semanas para ler o livro desse mês, que é Abril Despedaçado. Eu espero que não seja outra leitura muito drástica, porque esse nome, nesse momento, né, eu até falei, nossa, gente, Abril Despedaçado. Eu já terminei, ele é bem dificinho também. É também? Ah, então, gente, o meu dedo na escolha, na divisão dos livros desse ano, não foi assim, não foi uma mão muito feliz, né? Mas, enfim... E aí eu pensei em deixá-lo, então, para dia 25, para a gente ter aí 3 semanas, para quem ainda não começou, ter um tempo de conseguir ler o livro, né? Ter um tempo de conseguir completar a leitura. Não, eu não sei se é um livro muito longo. É, Tamara, um livro muito longo? Não, né? Eu tô com ele... Não é muito longo, ele é um livro curto, só que ele é bem denso, né? Tem bastante descrição, é denso. Eu acho que... Não é longo, não. É curto, é pequeno. Ah, legal. Ah, o Lucas colocou aqui que ele tem 170 páginas. Eu acho que a gente... Vocês acham que a gente poderia deixar para 25 de abril? É um sábado também, no mesmo horário. Poderia ter? Filha, linda. Eu acho, então, que eu vou conversar com o pessoal, a gente firma a data e eu volto depois lá no nosso grupo do Whats, faço as confirmações e aí a gente volta para os links, mas eu tô vendo que o pessoal tá respondendo aqui no chat que sim. Então eu acho que é isso, gente. Não é a mesma coisa, né? Assim, não tem nem como ser a mesma coisa do encontro presencial, mas eu acho que pelo menos a gente não fica sem bater um papo, sem falar um pouquinho sobre as impressões de leitura. Eu achei que foi bastante válido. Espero que vocês tenham gostado também. Gostei. Ah, legal, gente. Então, vou finalizar o nosso encontro de hoje. Agradecer muito a presença de todos vocês. E a gente fica, então, quase confirmados para 25 de abril. Um sábado também, na mesma hora, 16h. Achei que fica legal a gente manter, né? O pessoal lá no grupo do Whats disse que preferiria nesse horário. Então, a gente fica mais ou menos combinados e aí eu volto só para confirmar lá no grupo do Whats. Muito obrigada pelo tempo de vocês, muito obrigada pela participação de vocês. Espero que vocês estejam todos bem e se cuidando na medida do possível. Um bom fim de semana, gente. Tudo de bom para vocês e as famílias. Tchau, tchau.
Muito obrigada.